Vamos agora então dar início à nossa primeira semana, cuja competência fala em desenvolver a atitude proativa para o atendimento ao cliente, seja o atendimento presencial, o atendimento online ou atendimento por telefone. Sempre que falamos de atendimento, obviamente nós estamos falando em qualidade do atendimento. No seu caderno, o primeiro tópico, ele faz uma referência à evolução histórica da qualidade. Lá você encontra informações relacionadas desde o final da Segunda Guerra Mundial até os dias de hoje, apresentando o que ocorreu com relação à gestão da qualidade total durante todo esse período. E observe que nós temos uma pergunta também lá no nosso caderno. O que é, na verdade, qualidade? Seja como cliente, seja como prestador de serviço, nós diariamente falamos em qualidade. Mas o que vem a ser especificamente qualidade? Vamos trazer então um conceito universal, para que a gente possa prosseguir pensando sempre em qualidade de atendimento ao cliente. Vamos entender que qualidade é um conjunto de características ou propriedades de um produto que tem como objetivo atender às necessidades do cliente, seja para um produto físico, tangível, ou para um serviço, que nós chamamos de produtos intangíveis. A qualidade vai ter como objetivo apresentar uma série de características que tem como objetivo atender a necessidade do cliente. Essa necessidade do cliente, ela vai estar dividida especificamente em dois grandes grupos: as necessidades explícitas e as necessidades implícitas. Vamos entender como necessidades explícitas aquelas onde o cliente descreve o que ele espera de um produto. Estamos falando de design, aparência, funcionalidade, durabilidade, assistência técnica. São aquelas características que o cliente ele descreve. Eu espero encontrar nesse produto tais características. E o que seria então as necessidades implícitas? São aquelas que o cliente não espera encontrar no produto. Ele não externa o seu desejo de encontrar aquela necessidade. No entanto, quando ela aparece, ele se surpreende. Lá no nosso caderno, nós colocamos um exemplo bem interessante relacionado a um aparelho de celular. Observe que neste aparelho de celular, nós vamos encontrar essas duas necessidades. Sempre que nós buscamos por um novo aparelho, nós estamos buscando por design, funcionalidade, durabilidade, assistência técnica. Agora imagine que esse celular novo caia de uma mesa de aproximadamente 1 metro de altura. E mais, que ele caia com o visor virado para o chão. É esperado que esse visor venha a trincar. Mas se por um acaso esse aparelho não quebrar, significa que surgiu então a necessidade implícita. Você se surpreendeu. Aquele produto tem uma qualidade acima da que você esperava, acima daquilo que você descreveu como qualidade. Na sequência, o nosso caderno traz um tópico extremamente importante. Trata sobre os serviços. Para vocês terem uma ideia, hoje os serviços representam para o Brasil aproximadamente 70% do PIB, o produto interno bruto. Ou seja, 70% da riqueza produzida pelo país, elas vêm hoje através dessas organizações que trabalham com os serviços. Estamos falando de serviços de entretenimento, serviços de educação, serviços de saúde, serviços de telefonia. A gama de serviços é muito grande. Daí esse percentual tão elevado de 70% ser através das empresas que trabalham com os serviços. Para quem trabalha especificamente no ramo das bibliotecas, nós agora já começamos a agregar os dois conhecimentos: qualidade e qualidade nos serviços prestados. Quando nos referimos aos produtos físicos, fica mais fácil conceituar e identificar aquela qualidade, porque o produto físico tangível, para que a gente possa testar que ele tem qualidade, uma série de requisitos como matéria-prima, máquinas e equipamentos, qualidade da mão de obra, tudo isso somado vai gerar um produto físico de qualidade. E com relação aos serviços? Observe que com relação aos serviços, o principal fator de percepção de qualidade será o próprio funcionário prestador de serviço. Vejam quão grande é a responsabilidade de quem trabalha com serviços. Para que o cliente perceba que aquele serviço é de qualidade, ele vincula automaticamente a qualidade ao prestador de serviços.
Vamos dar um exemplo. Se você procurar um consultório médico e for muito bem atendido, de quem será o mérito daquele atendimento? Provavelmente você vai responder que é do próprio médico. No caso do dentista, se você sair muito satisfeito do dentista, será daquele profissional. No salão de beleza, se você sair extremamente satisfeito com aquele serviço, você vai vincular essa qualidade ao prestador de serviços. Isso envolve que o prestador de serviços apresente uma série de habilidades e competências que façam com que o cliente final, que o usuário, diga: esse serviço será de qualidade. E quais seriam essas habilidades esperadas para o funcionário que trabalha como prestador de serviços? Vamos fazer agora um rápido resgate da disciplina anterior à nossa, que foi comunicação intra e interpessoal. Lá vocês conheceram todo o processo de comunicação, que envolve o emissor da mensagem, a mensagem propriamente dita, o canal e o receptor. Eis uma das principais habilidades de quem trabalha com serviços, habilidade de comunicação e expressão. E especificamente com relação ao emissor. Se o emissor ficar atento a todo o processo de comunicação, ele estará dando um grande passo para que o seu cliente final, para que o usuário perceba como aquele serviço seja de qualidade. Além de comunicação e expressão, vamos trazer uma outra habilidade: proatividade. O que seria ser proativo? É a nossa capacidade de se antecipar a um problema, prever uma situação que pode gerar ou desagradar um determinado cliente. O funcionário proativo, ele tem essa habilidade de se antecipar ao erro e, caso ocorra um erro ou uma falha, ele vai ter a capacidade de solucionar rapidamente. Uma outra habilidade indispensável para quem trabalha com serviços é a empatia, a nossa capacidade de se colocar no lugar do outro. Imagine se todos os profissionais que atuam na área de serviços tivessem esta habilidade, de se colocar no lugar do outro, de atender o cliente como ele gostaria de ser atendido. Certamente nós teríamos, aqui no nosso país, uma série de prestadoras de serviços sendo avaliadas, muito bem avaliadas pelo seu público, pelos clientes. Uma outra habilidade, não menos importante, a resiliência. Nós dizemos que um funcionário ele é resiliente quando ele tem a capacidade de reagir diante de dificuldades. Problemas e dificuldades aparecem em todas as organizações. A diferença é que, em algumas organizações, quando o problema surge, o funcionário ele se desanima, ele esmorece. E outros, os resilientes, não. Diante dessa dificuldade, diante dos problemas, eles propõem soluções inovadoras, eles reagem. Essa é uma característica do resiliente. Então, resumindo, quais seriam hoje as habilidades necessárias para atender o cliente, para atender o usuário com qualidade? São muitas habilidades. Vamos guardar essas: comunicação e expressão, proatividade, empatia e resiliência. Vamos rapidamente agora retomar o que nós já vimos até agora nessa disciplina: a evolução histórica da qualidade, a importância dos serviços e as habilidades necessárias para os funcionários que querem atuar neste segmento. Vamos, para finalizar a nossa primeira semana, a nossa primeira competência, trazer todos esses conceitos para o ambiente especial das bibliotecas. Com relação às bibliotecas, esse espaço ele é fundamental para se trazer a qualidade, a prestação de serviços e as habilidades que nós destacamos até agora. Em todas as suas funções, seja função de referência, função de circulação, função de repografia, existem funcionários atendendo clientes, atendendo usuários. Se esses funcionários passarem pelo processo de informação, de conhecimento da importância, da qualidade, dos serviços e do retorno dos clientes quando estão satisfeitos, certamente estamos dando um grande passo para o objetivo maior da nossa disciplina, que é a satisfação do usuário. Nosso caderno tem um link extremamente interessante que eu convido todos vocês para acessar. Trata-se de uma referência a uma das maiores empresas do mundo responsáveis por
encantar os seus clientes. Estamos falando da Disney World. Essa empresa vem há décadas com o claro objetivo de ir além de atender as necessidades dos clientes. Eles são focados em realmente superar as expectativas de todos os seus clientes, de todas as pessoas que visitam o parque. E podem ter certeza, vem alcançando isso com muita perfeição. Um simples dado que consta lá no livro. 70% das pessoas que visitam a Disney World já estão fazendo pela segunda ou terceira vez. São certamente clientes satisfeitos e encantados com aquele serviço. Estamos finalizando a nossa primeira etapa da disciplina técnica de atendimento ao cliente. Gostaria de reforçar para vocês que no nosso próximo encontro será lançado um desafio. A primeira etapa, nós trabalhamos agora conceitos. Na semana que vem, nós vamos trabalhar a aplicação desses conceitos na prática. É um grande desafio, mas tenho certeza que a capacidade de vocês de superar esse desafio será muito maior. Grande abraço a todos e até o nosso próximo encontro.